Fala galera, tudo beleza? Hoje eu estou aqui para mais um vídeo do canal, mas antes desse vídeo iniciar, eu gostaria de pedir a todos para se inscreverem, deixar o like, fortalecer mesmo. Vocês viram pelas imagens já no início que o negócio é louco, né? R1 crossplane, isso? 179 cavalos. Essa moto aqui, cara, não é bruta para qualquer um. Já deixa o convite antes de nós falar mais detalhes. Arroba Motocar Motos para saber mais. Tem na Motocar Motos. Bastante moto nova, bastante novidade na loja. Instagram também, Vinicius_084. Pode entrar lá e me chamar que a gente tá aí para atender vocês. Beleza? Vamos mostrar hoje, o Banguela então? Aqui. Como treinar esse dragão? Ah, não, é R1. Cara, linda essa moto, tá louco. 2009 com 43.000 km. Exatamente, cara. Essa daqui é uma tá moto incrível, zero. Uma moto lendária, uma moto que marcou uma geração e marcou uma categoria de moto, aonde você tem uma moto aí, cara, com excelente custo-benefício, uma moto que se você tá buscando esportividade, você tem. E assim, outra, não, como eu falei no início do vídeo, não é uma moto para pouca experiência, uma moto que exige um pouquinho mais de experiência, porque a moto é bruta, Tanto que é uma moto que o cara que é fã de Honda, que não gosta de Yamaha, mesmo assim ele tem um respeito por essa Yamaha. Isso aqui é a história da Yamaha, não com adianta. Certeza, com certeza, aqui foi onde a Yamaha deu um salto bem grande aí, né? É linda essa moto. Questão de tecnologia de super esportivas, né? Foi ali, se pegar um marco da MotoGP, foi aonde a Yamaha ficou meio que no ápice ali, né? Justamente por essa tecnologia. Sim. Que a R1 já vem das pistas pra rua, né? Caraca, então, quanta cena daquela R1 azul com verde lá com o Valentino, cara. Cara, e a edição Valentino Rossi, né? Que loucura. Essa versão aqui que saiu, se não me engano, nesse mesmo ano que saiu com o grafismo do Valentino Rossi. Sim. Então foi uma moto que marcou realmente o ápice da marca nas pistas, né? Cara, e o mais legal dela, sabe o que eu achei? Quando você ligou ela mistura meio que um Opala, ela fica aquele trotinho do motor, sabe? Muito bonito, cara. É, ela tem essa característica de não ser um, apesar de ser um motor 4 cilindros, ela não ser um motor muito barulhento. Sim. Né? Então ela tem essa característica desse motor, né? Então é uma moto incrível, uma moto com modos de pilotagem, então tu pegar... Diferente ao ano que ela já vem com uma tecnologia diferenciada dos demais modelos, né? Sim. Se tu pegar a CBR1000, que no caso seria a principal concorrente dela no ano, né? Não tinha tanto tecnologia quanto essa moto tem. Então realmente era um marco. Você mostrou pra mim antes, eu vou aproveitar pra comentar o que eu achei já desse modo aqui. Eu, como uma pessoa que não tem tanta experiência, mas eu já senti já no punho, como você tinha comentado. Quando você coloca no modo ali, como que é o nome dos modos, você falou? Então vamos lá, mostrar aqui no painel. Aqui ela tá no modo B, seria equivalente a uma 600, né? Então você limita o motor e fica com o motor também explosivo, só que um controle melhor. Depois mudando pro modo standard, você tem aí, digamos, uma 750, uma moto um pouco mais... Mas Red Xoxa, né? Red Xoxa. E o modo A, que eu falo que é o modo suicida, né? Você Sim. tem um acelerador aqui extremamente leve. Leve. Essa foi o que eu percebi. Cara, ela parada, você nota já o acelerador diferente. Você muda os modos ali, fica mais duro o acelerador, fica meio termo e fica bem leve. Como que os caras conseguem fazer isso? A moto parada, você já nota isso, cara? O modo A, a rotação sobe muito rápido. É muito rápido. Muito rápido. É uma moto que eu sempre... Por isso que eu falo. Se o piloto mais experiente andar nesse modo, ele vai sofrer um pouco, porque é realmente, a moto, ela... Você cutuca, ela vai. Imagina isso aí na saída de curva, cara. O cara dá uma acelerada nesse modo A e o cara derrapa. O cara vai longe. Se não tiver experiência, se não tiver braço, derrapa. Derrapa fácil. Imagina a brutalidade que ela deve ter na roda andando isso aí, cara. Se parada, ela já é toda brutona, né? Exatamente. E essa é a lenda, né? É a lenda. Quantos cavalos? 179 cavalos e 206 quilos, se eu não estou enganado, em ordem de marcha. Então é uma moto aí que oferece, em relação peso-potência, bom,
né? Sim. Uma moto que é um conjunto bem legal, né? Então, pegar e andar, né? E é linda essa moto. E ela tá toda original, né? Escape original, tudo original, né? Tirando o alimentador, né? Tirando a rabeta aqui, né? Você tem... E parece original essa... Eliminador de rabeta. Sim. Né? A placa dela vem mais longe? Será original? Vem tipo pra cá, será? Eu não lembro como é que é o suporte dela, mas eu acho que ela vem um pouco mais pra baixo. Sim. A questão do suporte dela. Nossa, as, ficou legal. As setas já estão embutidas na. Assim ficou legal porque o que, que acontece? Tem muita moto que o pessoal reclama que coloca eliminador, joga barro pra cá e tal. E aqui daí como tem o escapamento, ela não vai jogar barro no piloto, cara. Ela tapa boa parte, né? Tapa boa parte. Exatamente. Legal, cara. Mas é uma moto incrível, uma moto incrível. Tá doido, é muito bonito. Olha a crossplay. Muito show, cara. Tá louco. Poço 2 já. Quem tá à procura dessa máquina aí pode entrar, como eu falei, Instagram, @motocarmotos. Lá vai ter descrito bem certinho todas as informações da máquina. Vai ter também no nosso site, motocarmotos.com.br. Lá você vai ter acesso ao todo o nosso estoque também. E valores também que a gente está pedindo nas nossas motos. Então, quem está à procura desse modelo especificamente, 43 mil quilômetros. E é um achado, então, é difícil. Com essa quilometragem aí, é um pouco difícil de achar, né? Mas temos o produto. Massa demais, cara. Tá louco. É muito bonito. Então é isso aí, espero que vocês tenham gostado. Como o Vinícius falou, vai lá nas redes sociais, vou deixar na descrição, tudo certinho. E tá aí a máquina. Essa moto aqui é um sonho, cara. Essa moto eu queria ter ela, tipo, queria ter outras motos na garagem, mas queria ter ela só pra algum rolezinho sem fim de semana, um negócio mais louco. Aí, cara. É isso aqui, vai se tornar item de colecionador. Já tá se tornando item de colecionador. Pra quem é fã de Yamaha. Não existe, cara. Isso aqui é. Deu uma dessa na garagem é respeito. É respeito. É bem isso aí. Uhum. Essa daqui é o patamar máximo da Yamaha. Uhum. Então é isso aí. Espero que vocês tenham gostado. Se inscreve. Deixa aquele like. Fortalece mesmo. E deixa nos comentários que moto você quer. Ó, que tem CBR, tem as Big Trail. Tem muita moto aqui. Dá pra filmar muita coisa pra vocês. Então é isso aí. Valeu. E até o próximo vídeo. Quem sabe um dia nós se encontramos novamente, né, Rio? É isso aí.